corações que vendei, dos cantores que dei. Tudo isso não levou a ser um poeta, um cantor de cantigas, de amor e de sonhos. Vejo um mundo feliz com um brilho sem fim nos seus olhos. Que é muito agradável deste lado, voltar a vê-los aqui com as mãozinhas de final. Quero ver toda a gente, todas, exatamente, até o maravilhoso. Obrigado, quero ver agora a direita a bater na esquerda ou a esquerda na direita, como quiserem. Quer ver aí?
Thank you.
sempre novamente nessas motinhas toda a gente ir. Mas podia sonhar contigo, mas podia pensar em mim.